250. Tá fechado, acho. Será que vai abrir? Não, vai abrir não, que a pessoa aqui pirando não gosta de trabalhar não. Bora lá.
Aí eu tenho a espadaria pra lá, mas acho que tá tudo fechado também, cara. Tudo fechado. Porra, até padaria, homem? É ela. Quer ir lá no seu Rodrigo? Hã? Lá no seu Rodrigo, na Graziella. A Graziella é aqui, ó. O quê? A casa da Graziella é aqui, a casa da Luciana é pra lá. Ah, os dois moram aqui? Os dois moram aqui. Caralho. Vamos ali na Graziella, de repente tem um que eu tenho comigo rabarado, sei lá. Cadê o Rodrigo? Já tinha vindo até aqui? Não, aqui no centro não. Aí, aqui, tá vendo essa parada aqui? Eles botam um palanque tampando isso aí tudinho, o carnaval fica aqui em cima, garoto. Porra, maneirinho, mano, maneirinho. Tipo o bagulho